Olá pessoal, tudo bem? Aqui é Simone Santana, consultora de beleza Natura. E hoje faremos uma breve demonstração dos presentes de Natal do último ciclo do Natura, né? Do ciclo de Natal. Perdinha aqui. Mas enfim, já vou mostrar aqui para vocês algumas imagens. E comentar também, gostaria de comentar também sobre os lançamentos que tem nesse ciclo, né? Que é o ciclo 18, no qual começou hoje aqui pra mim. E conheci o famoso, famigerado Tarot, né? Que é um perfume feminino, um perfume amadeirado, tem um verde nele, né? A princípio eu não gostei, não é o meu estilo de perfume, porém... Depois de algumas horas de uso, gente, fica muito bom mesmo. Então, eu recomendo, tá? Recomendo. Porém, tem outro porém, é. Algumas pessoas que conheci, eu não conheci o tarô de antigamente, tá? Não conheci, então eu não posso falar, mas eu posso comentar aqui. Quem conheceu, ou quem conhecia o antigo, diz que não está mesmo... Com a mesma potência do o atual, né? Com a mesma potência do antigo. Não sei. Aí vai. Quem conhece, cabe vocês aí a avaliarem essa questão. Tá? Mas é um perfume bom. É um perfume bom. É um perfume que, inclusive, eu não acho que seja um perfume somente feminino. Eu acho que é um perfume sexy. Dá pra homem usar tranquilamente. Conheci também Humor de salto alto, não é isso? O humor de salto alto, que é um perfume docinho, um perfume mais pro dia a dia mesmo. Tem uma fragrância muito boa, jovial, né? A linha Humor, que geralmente tem essa linha jovial mesmo. E eu gostei. Compraria? Compraria. E por fim, conheci também o Ilia Viver. Gente, o Ilia Viver, ele é de matar. Sério, ele ia viver, é um perfume bom demais, gente. Olha, deixa eu trocar aqui de mão. Eu passei ele aqui. Cara, ele tem cheirinho de banho. Cheirinho, ele é bem feminino, tem um cheirinho de banho, bem gostoso. Perfume bom, cara. É um perfume que eu compraria assim, ó. É amor à primeira vista, sabe? Bom demais. Se você tiver a oportunidade de comprar, adquira o seu. Fora isso, tem os presentes mesmo, os típicos do ciclo. Vou aqui mostrar pra vocês e eu espero que vocês gostem, tá bom? Então, continue assistindo o vídeo, beleza? Até mais. Bora lá, gente. Vou mostrar pra vocês aqui as novidades. E tem essa novidade também nesse ciclo 18, né? Tá aqui a bolsinha Criar para Ver. Ela bem grandinha, espaçosa. Temos as sacolas também, tá? Presenteável para você comprar aí e colocar o seu presente dentro. Tem aquela sacola ali também. A garrafa da Crer para Ver. Esse kit Humor, presente Humor, né? Vem com essa coloninha de 25 ml. Lápis para olhos e vem nessa linda caixa, tá? E um batom. Agora, a cor do batom, eu não sei se é preta mesmo, né? Não sei, não me lembro. Tem o presente Homem Coragem com o Del Parfum e o Del Corporal. Esse kit aqui que tá maravilhoso, gente. Vem o verão aí, ó. Verão com essa onda de mosquito, né? Isso aqui é um ótimo repelente, tá? Linha Ecos Andiroba, óleo corporal e creme de mão. Aliás, isso aqui é pernas e pés, gel, creme de desodorante. Gente, isso aqui deve ser uma delícia, né? Maravilhoso. De maracujá também. O Crisca também, que tá uma gracinha, que vem nessa caixa. Ele vem
guardando essa embalagem. Deixa eu deixar aqui. Esse batom pink e hidratante. Tchau, vai com Deus. Beijo. Óleo. Miniatura. Tá aqui o Crisca. Presente Crisca. Colônia. Sabonetes. Sabonetes e hidratantes de 100 ml. Del Parfum Homem Sagaz com kit de barba. Humor a vigor. Legal, né? Voltando aí o tarô. Pra quem conhece já a fragrância, eu não curti muito não, mas perfume é algo que é bem pessoal, né? Bem pessoal mesmo. E eu ouvi dizer que não está igual ao original, mas eu não sei como conheci o antigo, né? O antigo era mais forte. Temos aqui também o kit presente caiaque aero. Essencial Supremo. Ai, eu acho que ela tá acabando de filmar. Ilumina. Humor. Flor de lis todo dia. Feliz Natal pra vocês. Tudo de bom pra vocês. Boas vendas. Até o próximo.